meu filho, ele seguiu outro caminho porque eu não quis que ele seguisse a minha profissão. Você é um caminhoneiro que não quer que seus filhos sejam caminhoneiros. Infelizmente, hoje eu sou obrigado a falar isso. Por quê? Porque Especifica pra não tem gente. respaldo em nada, você tá na estrada aí jogado, você vai que eu fui, o tratamento é ruim. Então eu não quero que meus filhos passem por isso, né?